Olha, eu vou te falar uma coisa. Eu já dividi palco com Silvio Santos, Jota Silvestre. E? Olha como eu caí na vida. Olha como eu caí na vida. Parabéns. Olha como eu caí nessa vida. É. Que coisa. E só agora... você veio fazer o quê aqui? Você não tá sabendo. Você não tá sabendo. A partir de hoje a gente vai dividir camarim. Não tá sabendo. E a primeira coisa... Eu sou artista, pra começar. Eu já vi... O contrato é de artista e o seu contrato é de... Esse fogão aqui... Não mexe aqui. Esse fogão jamais vai sair daqui. Essa aqui é relíquia. Essa penteadeira aqui... Essa penteadeira... Para. Essa coisa horrorosa. Parou, deixa aqui. É tudo relíquia. Não, isso aqui... Não mexe. Pode tirar essas coisas... Não. Ai, para, meu. Pode tirar tudo isso aqui. Não, imagina. Esse boneco de macumba aí... Nada, deixa tudo isso aqui. Isso aqui é bacana. Isso aqui é obra de arte. Tá? Isso aqui é um artista que fez. Esse sofá vai ficar, que não vai vir sofá branco. Quer trazer sofá branco pra cá? Que sofá branco o quê? Tá louco? Tá maluco? Quer ficar aqui? Vai ser do jeito que é. Tá? Olha o secador. Que coisa horrorosa. Olha só. Que... Gente, não. Não vai não, mexer no meu passado. Que é isso aqui, gente? Que é isso aqui? Isso, olha! Isso é ai, que nojo isso aqui! Que nojo isso aqui, Isso é fake news! Você usa fralda? Que é isso aqui, gente? Isso é a câmera que o meu tio Luizinho fez que eu brincava na Limeira. Não mexe com o meu passado, o passado da minha vida. Na boa. E na boca eu não vou dividir nada com você. Eu não divido nem conta. Quanto mais camarim. Eu sou artista e você é jornalista. Vai ficar com o dedo apertado aí? Não. Cidade alerta, querido. Vai se maquiar. Você precisa de muita maquiagem. Muita, não é pouca, não. Eu é só um negocinho rápido, assim, essa pele minha. É. Tá bom.